Boa noite, pessoal. Estamos aqui para mais um Mova-se Empreendedor. Semana passada, como já tínhamos um projeto agendado, acabamos não tendo a nossa live, né? Muita gente mandou mensagem perguntando, mas enfim, estamos aqui hoje, né, nessa quarta-feira, para trazer mais um assunto que interessa aos empreendedores, né? O empreendedor que tantos desafios tem em abrir a sua empresa, em empreender, em manter a sua empresa funcionando e com sucesso, né? E a missão do Mova-se Empreendedor, todos sabem, é levar o conteúdo de qualidade, o conteúdo verdadeiro, né? Um conteúdo que seja realmente útil a todos os empreendedores. E hoje, um convidado muito especial, que eu já conheço de longa data, pelo menos há 20 anos, né? O professor Jorge Uish, né, ex-professor da Universidade Federal de São Carlos, hoje sócio-diretor da Statsol, que é a nossa patrocinadora aqui, né, e hoje veio falar sobre pesquisa de mercado, né? Boa noite, professor, seja bem-vindo. Por favor, apresente-se, fique à vontade. Bom, boa noite, Fabrício. Boa noite aos ouvintes que estão aí nos assistindo, né? Mas a ideia é da gente trazer alguma, né, uma contribuição da área de pesquisa para ajudar o pessoal que está começando, o pessoal que tem dificuldades, né, de se instalar no seu negócio, né, porque a gente lida com informação. Sim. A gente lida com, quer dizer, o nosso negócio é buscar informação. Então, a gente está aí no mercado há mais de 20 anos, quer dizer, 20 anos, 21 anos, né, no mercado, justamente fazendo o levantamento de informações relevantes para, né, que os empresários possam, com base nessa informação, né, produzir uma melhoria nos seus negócios, de todos os segmentos, de todas as áreas. Então, essa é a nossa expertise, né, aquilo que a gente normalmente faz. Bom, eu já trabalho com pesquisa de mercado há muitos anos, desde o tempo que eu estava na universidade ainda, né, ainda era professor, eu já treinava meu grupo de estudantes, né, alunos da estatística, né, em pesquisa de mercado, fazendo pesquisa aí na população, de tal forma que a gente, né, já vem batalhando nessa área há muitos anos. Uhum. Então, só de empresa a gente tem 21 anos, mas a gente já vem trabalhando com isso há mais tempo, de tal forma que hoje a gente tem aí uma expertise acumulada, né, relativamente boa, que a gente possa, né, um dia ajudar aí o pessoal que está começando, e por isso mesmo que eu estou aqui, para bater exatamente papo e ver o que a gente pode fazer para contribuir. Exatamente. Né? Professor, qual que é a importância, né? Vou começar com a pergunta básica. Uhum. Qual que é a importância da empresa fazer uma pesquisa de mercado, né, antes, inclusive, de ser aberta a empresa, né? Mas se a pessoa já tem a empresa, uhum, qual que é a importância de ter essa pesquisa, aferir essas informações, né? O que que isso traz como principal benefício? Olha, eu vou fazer uma retrospectiva. Isso, por favor. Porque antigamente, qualquer comerciante, qualquer empreendedor que ia começar um negócio, ele basicamente tinha o seu conhecimento do seu produto e simplesmente produzia, né, o seu produto e lançava no mercado. Uhum. Como não tinha muitos produtos, né, vamos dizer assim, o cara experimentava, gostava e comprava, não tinha muita concorrência. Né? Com o avanço, né, do comércio, da indústria, do mercado em geral, né, foi aumentando a concorrência. E aumentando a concorrência, quem é que vence? Quem é que está sempre na frente, né, tendo mais chance de ter sucesso no mercado? É aquele cara que possui melhores informações sobre o mercado. Sim, então, se você começa um negócio e não tem informação como funciona o mercado, quem são os seus potenciais clientes, que tipo de produto você, né, pode oferecer, tá? Com que qualidade, né, o mercado está exigindo, são informações que, se você não tiver, né, você perde para quem faz isso aí. Sim. Porque quem trabalha, quem já parte para o mercado com um conhecimento bom a respeito do funcionamento desse mercado, já tem uma vantagem imensa, né? Porque ele já vai fazer um produto ou um serviço voltado para a necessidade do seu cliente, sem precisar, né, primeiro lançar o produto para depois o cliente, né, entender o que ele está fazendo. Sim. Então, a informação é muito importante e hoje,
qualquer empresa de porte médio para cima não começa negócio, não faz qualquer negócio, aquisições, né, sem pesquisa de mercado. Todas as grandes empresas que vieram para São Carlos, né, esses supermercados, atacadistas, né, hotéis, assim, todos fizeram pesquisa de mercado para avaliar esse negócio antes de começar. Inclusive a localização. Sim, certamente. Nós já fizemos pesquisas, né, até para definir qual ponto onde você pode, né, construir o teu negócio. Claro. Porque às vezes a gente vai, todo empreendedor, todo mundo que vai abrir uma empresa, vai um pouco no achômetro, né? Tem. Ou da oportunidade, né? Ah, tem um prédio bom ali, ou tem um terreno bom aqui para construir um empreendimento, ou tem, mas não sabe se aquilo realmente vai ter sucesso. Não sabe. E uma pesquisa dá essa segurança. Sim. A pesquisa serve para levantar aquelas informações que, se você, né, vai na base da tentativa e erro, a chance de você quebrar a cara é muito grande. Sim, então, por isso que, se tendo informações precisas, você minimiza esse risco, né, de ter uma surpresa desagradável na sua trajetória. É verdade. Então, é verdade. E como é que funciona, professor? Eu já sei de cor e salteado, né? É. Mas para o nosso empreendedor saber, né, como é que funciona uma pesquisa de mercado? Como é que ela é feita? Toda pesquisa, primeiro a gente precisa saber exatamente o que o cara quer. Ou seja, a gente precisa, quando o empresário chega para a gente para encomendar uma pesquisa, normalmente, principalmente de médio a grande empresário, já sabe o que quer. Eu falei, eu quero fazer uma pesquisa de mercado porque eu estou lançando um novo produto, um serviço, e eu preciso de informações sobre esse mercado, como é que ele funciona, quais as características desejadas do produto, do serviço e assim por diante. Então ele já nos passa, né, assim, já um briefing, um briefing, né, vamos dizer, das suas necessidades. Então o nosso trabalho é pegar a informação que ele deseja e como buscar essa informação. Então o cara fala, vai, eu quero abrir um supermercado em São Carlos, vou vender isso, aquilo, eu quero saber se vai funcionar, melhor localização, quem são meus concorrentes, isso, quem vai ser meu público-alvo, faz essa definição. Exato. Então, a gente, de posse dessa, né, desse conjunto de informações, a gente sai em busca de levantar a informação, né, do consumidor, potencial consumidor, potencial cliente, né, para que o cliente informe para, né, o cidadão, para o empreendedor, né, qual é o produto, quais são as características do produto, né, em termos de preço, de qualidade, assim por diante, que ele está precisando. E com isso o empreendedor pode ver se o seu produto se adequa ou não, né, àquele mercado, ou se não se adequar, ou ele trabalha para adequar, ou então lança outro produto, porque ele sabe, se lançar o produto, né, ele vai ter que construir na mente do consumidor, vamos dizer, que aquele produto que ele produziu é bom. E aí o trabalho é dobrado. Né? E você convencer alguém que o produto que você está lançando é bom para ele, né, você é vai difícil. Ter muito mais dificuldades. Vai ter muito mais, né, vai gastar muito mais dinheiro e assim por diante. Então, saber de antemão, né, que tipo de produto o mercado está necessitando, aquele mercado que ele quer, né, abranger, né, facilita muito a vida desse empresário. A gente sabe que, pela nossa experiência, a gente sabe que a maioria dos pequenos, micros e pequenos empresários, né, o que está começando, ele tem uma ideia um pouco equivocada a respeito de pesquisas. Por quê? Não é uma coisa que faz. Ele só, às vezes, o levantamento de informações que ele tem com os amigos, com o pessoal mais chegado. Olha, eu quero lançar um produto. Que tipo de produto você acha que pegaria? Mas só aquela informação pode não ter valor nenhum. É muito pequeno, porque você conversa com um público muito pequeno que provavelmente não seria comprador do produto dele. Então, você tem aí uma informação que é muito restrita. Por isso que, quando ele trabalha, né, dependendo aí da abrangência, né, que o empreendedor quer, nós temos um público que seja local, seja, né, da própria cidade, do município, seja regional, seja do estado, até do Brasil. Né? A gente pesquisa para levantar desse público todo quais são as características interessantes que ele poderia, né, se adequar para poder fornecer o produto ideal para esse público. Isso então minimiza risco. Muito. Agora, quanto custa, né? Essa é a pergunta que a gente sempre faz para o empreendedor e para os empresários. Quanto custa, né, se ele lançar um produto que ele não vai ter sucesso para ele? Por exemplo, vou dar exemplo. Né, nós já fizemos pesquisa para N lançamentos imobiliários. Né,
Quando um empreendedor lança, né, um empreendimento imobiliário desse, seja um loteamento, seja um edifício, né, seja um conjunto de casas, etc., se ele simplesmente faz, assim, do seu gosto, né, o lançamento, ele corre um risco danado, porque ele não sabe se vai vender ou não. Então, nenhum hoje empreendedor de certo porte faz um lançamento sem antes ter feito uma pesquisa para avaliar. Sim. Porque aí ele minimiza o risco. Porque se ele não vender, né, uma parte daquele lançamento, o prejuízo dele é enorme. Gigantesco, gigantesco. Então, eu percebo que muitos empreendedores, por exemplo, nessa área de construção que o professor falou, o cara já tem a área, tem uma oportunidade, uma área, então a área não consegue mexer muito, mas ele vai fazer uma pesquisa para ver que tipo de apartamento, por exemplo, que ele vai construir naquele local. Né? Não adianta ele construir um apartamento de 3, uma cobertura, 4, 5 dormitórios em um lugar de baixo padrão, ou o contrário. Né? Sim, recentemente nós fizemos, né, uma pesquisa para um desses empreendedores e que nós detectamos que o público-alvo deles, vamos dizer assim, tinha de dois tipos muito bem definidos. Um queria apartamento de 3 dormitórios e o outro público queria apartamento menor de 1 dormitório. O que, que ele fez? Ele mesclou. Olha. Ele pretendia fazer de um jeito só, todos os apartamentos mais ou menos similares, e ele mudou de ideia, fez lançamento com essa mescla de ideias. Exatamente, foi um sucesso, porque ele atendeu os dois públicos. Então, isso minimiza muito o risco de não dar certo. Além de minimizar o risco, maximiza o lucro, né? Exatamente, nossa. Imagina, um apartamento de um dormitório, né? No lugar de um de 3, quantos cabem, né? O volume é muito maior. Exato. E essa pesquisa, professor, ela é feita entrevistando pessoas mesmo, né? Às vezes as pessoas não sabem disso, mas uma pesquisa dessa chega a ter 800 entrevistas, mais de 1.000 entrevistas, né? Dependendo da abrangência do negócio, né, se é regional, local, ou, né, ou estadual ou federal, né, você tem um público-alvo que você define. Olha, qual é o público-alvo, né, desse produto ou serviço? Bom, eles são empresários, são consumidores, né, da classe A, B, C, D, enfim. Né? Definindo o mercado que você quer alcançar, então a gente vê o perfil, né, desses moradores todos, desse cliente, potencial cliente. E a partir de definir isso, então a gente, por amostragem, né, a gente seleciona amostras aleatoriamente, né, desse mercado todo e vai em busca da informação, entrevistando pessoalmente, né, os potenciais. Pessoa por pessoa. Pessoa por pessoa. Exato. Hoje se usa muito a questão da internet. Só que a gente sabe que a internet serve bem para um certo segmento. Nós falamos aqui, professor, inclusive com dados cedidos por vocês, né? De São Carlos, por exemplo, que 20% da população não tem internet, usa a internet. Tem. Né? E fora as outras pessoas que têm, mas usa só o WhatsApp, ou usa só algum outro processo aí, não tem um acesso geral à internet. Exato. Então você tem dificuldade de alcançar esse público se você só fizer via redes ou por telefone, quer dizer, nem telefone o pessoal tem. Então você precisa entrevistar pessoalmente. Então nós vamos nas casas, bater na porta, o entrevistador vai com questionário, eu vou com tablet para levantar informação. Então, como a gente vem, né, minha formação é da universidade, né, é científico, a gente utiliza uma metodologia que a gente sabe que funciona do ponto de vista teórico. Então a gente não faz só da nossa cabeça. Claro. A gente tem uma metodologia que, né, uma que metodologia científica, né, que a gente utilizava até para as pesquisas científicas e a gente aplica. É claro que tem, né, tem diferenças, porque se a gente fosse fazer como a gente faz na academia, na universidade, a pesquisa fica cara demais, porque aí é muito mais dedicado. Claro. Então a gente tem que, assim, que flexibilizar para atender uma demanda. Né, uma demanda que pode pagar aquilo que pode, né, não adianta fazer mais caro. Então, a gente trabalha dentro dessa perspectiva, né, de poder oferecer para o cliente aquilo que ele pode realmente pagar. Sim, sim. E o professor falou da academia, né? O professor tem uma longa história aí na academia, né? Conta um pouco para a gente isso. Né? O professor deu aula até quando?
Eu dei aula até 2009, se não me engano, né? Aí 2009, 2010 eu aposentei na Universidade Federal. Excelente. Mas foram 35 anos de, né, ali de trabalho de trabalho que trouxe, e agora trouxe essa base para o mercado privado. Sim, porque até então a gente trabalhava muito com pesquisas, né? Pesquisas científicas, pesquisas que iam ajudar a desenvolver a ciência, tá ligado? E também na formação dos nossos alunos. Porque como eu sempre me preocupei com a formação do aluno, né, eu sempre tentei assim, passar para os meus alunos não só matéria escolar, claro, tá, mas também passar uma experiência de vida, né, que fizesse com que ele não só apresentasse o seu conhecimento adquirido nas cadeiras, né, né, em sala de aula, mas também a experiência minha, né, de aplicação, porque eu sempre trabalhei com aplicação também. Eu, desde que eu estava fazendo mestrado, desde que eu entrei no mestrado, eu sempre, né, trabalhei em laboratório de aplicação. Então, eu já trouxe muito conhecimento e depois eu participando de pesquisa, né, pesquisa, pesquisa, sempre fazendo trabalho também com a iniciativa privada, né, atendendo essa ou aquela necessidade, eu fui adquirindo esse conhecimento para ajudar a preparar os meus alunos. Então, na universidade, eu tinha um laboratório, né, chamado AMPM, que era Amostragem, Pesquisa e Mercado, da qual a minha empresa foi derivada. Entendi. Entendeu? Um laboratório lá com os alunos dentro da universidade. Exatamente. Então, sempre tinha 15, 20 alunos trabalhando diretamente comigo, e que não era bolsista, não. Trabalhava porque queria aprender a prática, claro, né, da aplicação daquela teoria toda que eles aprendiam na escola. Então, com isso, eu comecei a ver aquelas mensagens todas que eu ajudava a passar fazia com que os nossos alunos tinham mais chance de serem contratados nas empresas do que os que não eram meus alunos. Porque eu passava assim, olha, se você está querendo trabalhar numa grande empresa, então seu comportamento não pode ser o comportamento de um aluno, tá? De um aluno de sala de aula. Não adianta ser CDF, ser isso e aquilo, porque você não vai atender a necessidade da empresa. Isso é verdade. Então você tem que ter jogo de cintura. Então eu ensinei os meus alunos, né, desde muito tempo, a trabalhar em equipe, a ser criativo, a ser proativo. Sim, porque só ficar ali aprendendo e tirando nota boa, etc., não vai te preparar para o mercado. Não vai preparar teoricamente. Sim. Sim, né? Teoricamente. Você vai ter muito conhecimento, mas não aquilo que às vezes é mais necessário para você se posicionar bem no mercado de trabalho. Então, a minha história de vida sempre foi pautada por esse tipo de atuação, e razão pela qual até numa avaliação da CAPES, que a CAPES faz a avaliação dos cursos, né? Sim. Até a comissão que faz a avaliação da, né, e que esse meu laboratório foi utilizado como um exemplo de coisa criativa dentro dos cursos de estatística no Brasil, né, como uma, realmente uma coisa que fazia com que os alunos aprendessem alguma coisa além, né, dos claro, cursos, além da disciplina. E principalmente, né, a teoria aplicada, né? Sim, exato. A teoria aplicada, né? Porque é muito diferente a teoria da prática, principalmente num ramo como esse de pesquisa, que você tem que estar lá no campo, que é assim que vocês chamam, né? O campo, onde o entrevistador vai lá bater na porta, e da casa mais popular até a casa mais, né? Em todos os padrões, todos os bairros, todas as segmentações totais, até para ser uma amostragem completa. É. E isso, como treinamento para os alunos enquanto na universidade, era fantástico. Porque se tem uma coisa que ensina para a gente, é quando você bate na porta de um sujeito para pedir uma informação. É verdade. Entendeu? Imagino cada situação, né? Exato. Pena que o Coelho não está aqui hoje, está lá só no backstage, lá no bastidor, ele tem bastante. História de campo. Sim. Me acompanha desde a universidade. É verdade. Ele trabalhou nesse grupo que eu criei. Então, ele tem experiência toda que foi adquirida nesse processo. Né? E aí você tem, então, uma história de vida, minha história de vida particularmente, né? Sempre foi pautado por ajudar os alunos a serem mais do que simplesmente um aluno. Claro. Né, considerava como amigos, verdadeiros amigos, que é sempre isso aí tinha um lado assim, emotivo, né, que sempre deixava mal, porque você pegava os alunos, porque claro, eles tinham uma convivência muito, muito grande. A gente ia, né, teve uma fase aí que a gente ia, pelo menos a cada 15 dias,
né, lá no antigo Maranata, que era na Avenida, que foi lá que começou a pizza, rodízio de pizza. Verdade. A gente verdade. Ia sempre lá, eu levava 15, 20 alunos lá, montava uma mesa enorme para comer pizza. E tudo com recursos que a gente levantava via, via esses projetos que a gente fazia. Uhum. Uhum. Então você, você tinha aí é quase que uma família, né? A Sim. gente fazia. E quando eles se formavam e tinham que ir embora, sabe, doía, dói, imagina, né? Imagina. Se eu pudesse trazer todos vocês para trabalhar comigo, mas infelizmente não dá. Então, a gente sempre trabalhou dentro dessa ótica, né, de ajudar as pessoas, e não simplesmente ser um profissional frio, não. Sempre fui assim. Então, essa é a minha história de vida. Eu não guardo muita coisa. Não, hoje a universidade foi tempo bom, não, né, que puxa vida, pena que acabou. Não, eu não sou desse tipo. Eu acho que é evolução. O futuro está aí para se construir. E, portanto, eu estou sempre batalhando para coisas novas. Né? Aquilo foi bom enquanto durou, ótimo. Mas agora a vida continua e, né, a gente tem que tomar a bola para frente. Com toda essa modernidade que nós enfrentamos hoje, tecnologia, etc., tem que tocar a bola. E a gente tem que estar sempre na frente do processo. É verdade. E a Estadsol sempre acompanhando todas as tecnologias, né? Inclusive, hoje, as pesquisas já com tablet, com resposta já rápida, né? E conseguindo os resultados muito mais rápidos. Né? Agora nós estamos, por exemplo, num ano eleitoral, né? Um ano eleitoral onde também a Estadsol atua nas pesquisas eleitorais. Né? Pesquisas tão polêmicas, né? Como é polêmico, sempre nas eleições entra a história do, por exemplo... margem de erro, né? Índice de acerto e tudo mais. Como é que é isso, professor? Olha, a pesquisa eleitoral é um ramo bastante interessante, né? Problemático, mas interessante. Claro. Porque ela, de todos os tipos de pesquisa que a gente faz, tirando a científica, né, que é mais precisa, mas de todas as pesquisas comerciais que você faz, a pesquisa eleitoral é a única que te... né, que produz um resultado, que é a comparação do seu trabalho com a realidade que acontece. Então, quando a gente faz uma pesquisa para um produto, você levanta lá o potencial de venda de um produto, dificilmente você tem como comprovar, né? Porque você não sabe quais são os fatores todos que interagem para, né, que aquele produto seja vendido ou não. Será que foi a pesquisa que definiu? Não, você simplesmente fez um retrato, né? Você tirou um retrato da situação e chegou naquele dado. Mas você não sabe se aquele lado vai dar certo ou não vai. Agora, pesquisa eleitoral, não. Se você faz pesquisa eleitoral, particularmente, né, na semana da eleição, né, no domingo tem o resultado da eleição. Verdade, que já comprova ali. Exatamente. Se você não faz um trabalho bem feito, já... você já tem de imediato a comprovação daquele seu trabalho, da qualidade do seu trabalho. Por isso que você pode notar que um dos institutos muito conhecidos é o Datafolha, né, que todo mundo conhece. Que era antigamente o Ibope. O Ibope, né, também, hoje não é mais Ibope, porque o Grupo Cantor comprou o Ibope. Não quis mais trabalhar com, né, pesquisas eleitorais. Mas o Datafolha, vocês podem reparar, quando o Datafolha faz uma pesquisa eleitoral na semana da eleição, ele aumenta em muito o tamanho da amostra. Ah, entendi. Porque ele não pode correr o risco de dar um resultado completamente diferente do que saiu na eleição. Então, isso aí queima o filme, né? É, porque, por exemplo, eu lembro de pesquisa da Datafolha, Brasil inteiro, por exemplo, 2000 e poucos entrevistados. Aí quando chega lá na semana... Vai 7 mil, 10 mil... Porque aí o volume de gente entrevistada, de certa forma, compensa aqueles vieses, né? Que se você tem uma amostra menor. Então, uma amostra pequena, ela pode ter um viés, dependendo do jeito que você escolhe a tua amostra, e que vai aparecer, né, muito, muito facilmente. Então, por isso que, para evitar, né, que você tenha essa surpresa desagradável, como aconteceu aqui em São Carlos, na eleição o ex-prefeito Newton Lima. Newton Lima foi eleito, né, que ele acabou vencendo por 128 votos, em que os institutos que fizeram pesquisa, os grandes institutos que fizeram pesquisa, erraram redondamente, né,
E o nosso então, foi o único que acertou. Acertou, eu lembro disso porque estava na campanha, inclusive. Exatamente. E um serviço, por exemplo, que a Estado Sol presta, vocês que vão ser candidato, né, que estão aí almejando a carreira política, existe a questão do tracking, né? Que é aquela pesquisa diária. Diária, né? Exatamente. Diária, para que a equipe de marketing da campanha e o candidato possa se posicionando diariamente a partir dos resultados. Sim. Não, a informação precisa, ela é extremamente importante para qualquer pessoa. Né? Não importa se você vai num dentista, se você vai no médico, se vai comprar um laptop, se vai comprar um carro, informação precisa, ela é extremamente relevante, porque evita você de fazer um mau negócio. Com certeza. Né? Evita você de fazer sofrer um risco muito grande de um péssimo negócio. Então, a informação sempre é importante. Agora, numa eleição ou até no lançamento de qualquer produto de grande alcance, etc., é mais importante ainda. Então, significa que você precisa de informação, né, boa, de qualidade, para poder ter chance, né, real de ter sucesso. Inclusive para os candidatos. Né? Exato. Os candidatos. Se o candidato se lançar, eu sou bom, né? Nem me preocupo, sou muito conhecido, etc., né? Todo mundo vai votar em mim. Esse é o cara que, né, que vai levar uma porrada logo de cara. Né? Logo de cara, rapidamente. Já vi muitos desses. Exatamente, a história de vida já sabe. Já vi muitos. Exatamente. Mas a questão da eleição, né, professor? O quanto que o resultado da pesquisa, que é o tempo todo jogado na mídia, influencia o eleitor? Olha, pesquisa não influencia aquele eleitor consciente, o eleitor que tem já, né, vamos dizer, um critério para escolher seu candidato, aquele que já sabe exatamente o que quer. As pesquisas influenciam mais aquele pessoal que ainda não se definiu, aquele que fala, gente, quem que eu vou votar, né? Não sei. Tá? E como a maioria das pessoas ainda, né, são assim, por quê? Porque é o seguinte, para você votar bem, para você estar nesse estado, você precisa viver a política. Claro. Você precisa já ter um processo de, vamos dizer assim, de levantamento de informação sobre o candidato que você vai votar, né? E você está firme com aquele candidato. Não estou dizendo que ele esteja certo ou seja errado. Ah. Ele precisa estar convicto. Não, meu candidato é esse. Então, as pesquisas geralmente não influenciam muito esse pessoal, que já está, né, relativamente, né, seguro do seu voto. Mas tem muita gente que deixa para escolher o meu candidato na hora, né? Porque não pensa nisso, nem gosta de pensar, né? Então ele é obrigado a votar em quem, né, sei lá, né, seja lá em quem aparecer. Então, as pesquisas influenciam nesse conjunto de eleitores que não é pequeno. Não é pequeno. Aliás, vamos dar para falar que é quase a maioria dos eleitores? É, não é a maioria, mas é uma grande parcela. Uma grande parcela. É uma grande parcela. De pessoas que não sabem minimamente quem votar. Exato, e acaba... A pesquisa é um dos fatores, outros, né, que acaba se decidindo no meio do caminho. Sim, porque aí tem o seguinte, olha, se eu sou um cara que não estou nem com a paçoca, eu quero votar em quem vai vencer a eleição. É o voto útil. O voto útil. Começa por aí, né? Tem uma outra cidade. Ah, não, mas eu não sei quem votar, mas um fulano e tal. Ele não está bem na pesquisa, mas se a gente juntar um grupinho aí para apoiar esse cara, ele pode ganhar a eleição. Aí nós estamos bem com ele. É interesse, né? Interesse pessoal, interesse próprio, do grupo, etc., que vai, né, que propicia esse tipo de comportamento. Mas tem muita gente ainda, né? Não é a maioria, mas tem muita gente que precisa de dados, senão ele simplesmente não sabe o que vai acontecer. E outra coisa, por mais que você divulgue o resultado de pesquisa, qual é o alcance da pesquisa, né, para chegar no eleitor? É verdade. É muito pequeno, gente. É muito pequeno. E como é que, por exemplo, no Brasil, né, vamos pegar as últimas eleições, o que a gente tem? Sempre grandes polarizações, né, entre dois partidos. É, e os outros candidatos que se lançam no primeiro turno, o voto útil, o próprio resultado da pesquisa, a própria liderança dos dois campos principais, acaba inviabilizando outros candidatos, né? Sim, porque para você vencer, é o seguinte, todos nós... Parece que a gente já antecipa o segundo turno no primeiro turno, né? É, porque todos nós, quer queira, quer não, a grande maioria ainda é muito conservador. Tem medo da novidade, tem medo de se arriscar, tem medo, medo e medo. E esses medos, eles fornecem as barreiras, né, para você não mudar muito. Olha,
bom manter aquele time que está ganhando, não se mexe, né? Tudo isso faz parte de um cotidiano da maioria das pessoas. Então, se você já votou no candidato, ele não foi muito mal, então por que eu vou mudar, né? Eu não conheço o outro, não sei o que vai dar, etc. Por que eu vou arriscar? Então, é tudo farinha do mesmo saco, então eu já voto nesse aqui, fez bem, ele não fez nada assim que, né, que destruiu a vida, a minha vida, etc. Então eu vou manter nele. Por quê? Porque para você fazer uma análise bem racional do porquê que você vota em alguém, você não encontra muita coisa na cabeça das pessoas. Não dá para descobrir. Não. Você encontra um monte de, às vezes, de bagulho até, que justifica aquilo que você, né, vai fazer. Ah, eu voto nesse candidato por causa disso. Quando você começa a destrinchar aquele é isso aí que ele vai votar, você vê que não tem base, não tem fundamento. Ou seja, é construir uma base falsa, de informações falsas. O cara simplesmente ouviu aquilo, né, de alguém, seja da família, seja um amigo, seja de parente, né, e criou aquela imagem que ele tem daquele candidato, por isso que ele vai votar. Mas se você for contestar aquilo lá, não tem base. É verdade. Tá? Se o cara simplesmente acredita, tá bom, assim eu não vou, né, não vou, porque cansa. Né? Eu não tenho condições mentais de ficar imaginando, ou seja, se eu mudar de candidato, em quem que eu vou votar? Que tipo de, né, de estratégia eu vou usar para votar? E vem o efeito manada também da história. Né? Não, exatamente, porque as pessoas não querem pensar muito, por isso que existe o efeito manada. O efeito manada vem para o grupo de pessoas que não querem saber de pensar muito, eles querem seguir alguém, siga o líder. Sigo líder. Exatamente. Então, você tem um público enorme. Viu? Você vê futebol, por exemplo. Por que tem torcidas tão grandes de futebol? Se você perguntar para eles por que eles são palmeirenses, corintianos, etc., eles não sabem exatamente. Porque meu avô era assim, meu pai era assim, né? E você assim, tá bom demais. E vai para os quatro times principais ali, e é poucos que vão torcer para os outros times mais do interior, né? E se a gente faz uma pesquisa aqui no Brasil, você vê quanto a gente torce para time de futebol. É muita gente. É muita gente. É muita gente. Acho que todo mundo no Brasil tem um time. É, exatamente. Tem, né, tirando os não fanáticos, né, tem muita gente que a vida dele é o time de futebol. Quando eu fiz uma pesquisa, aquele pesquisa da felicidade que eu fiz, né, Rosana, aqui no estado de São Paulo, que nós levantamos muita gente, porque eu analisei pessoalmente 6 mil respostas, né, a gente perguntava se você é feliz, né, a nota. Com a nota você dá para o seu grau de felicidade, a pessoa, olha, deu 7, deu 10, deu 1, etc. E por que que você deu essa nota? Muita gente respondeu, porque meu time ganhou, porque o Corinthians foi campeão. Porque... Já influenciava ali, ó. Você sabe o que a gente está falando aqui, ó? Tem uns palmeirenses que estão felizes aqui, que hoje o Palmeiras deu 8. É 8, é verdade. 8. O time reserva, né? Está todo mundo feliz. Se perguntar se eles estão felizes hoje. Hoje não, exato. É. Então, muita gente simplesmente segue, né, o líder, o dia a dia, para não ter muita coisa para pensar, porque pensar cansa. Pensar cansa. Até porque para tomar decisões e pensar com propriedade, você tem que ir atrás de muita informação. Nossa. A gente está falando de campanha eleitoral, a campanha eleitoral no Brasil é rasíssima. Né? As discussões, os debates são extremamente superficiais. Né? Ninguém debate nada a fundo. Né? Eu acho que se pegar um debate entre os candidatos desde 89 com a redemocratização até hoje, você vai ver que é basicamente as mesmas perguntas e as mesmas respostas. Tem, porque existe um modelo, tá? Isso tudo são modelos que são reproduzidos, né, quando tem essa situação. Então, por isso que as perguntas são as mesmas, as respostas são quase as mesmas, né? O comportamento é quase sempre o mesmo. É, porque qual é a sua proposta para a educação? Não, vou fazer mais escolas, contratar, pagar melhor os professores, assim vai. Porque parece que isso aí que todo mundo quer ouvir, né? Se falar outra coisa, ninguém vai entender, Então, você tem um modelo de funcionamento, né, aí principalmente dessa época eleitoral, sem falar de outras coisas, que também é quase a mesma coisa. Né, você tem modelos que segue, porque quem organiza, né, as perguntas, né, etc., etc., né, tem esse perfil. Tá? Ele já criou esse perfil e é desse jeito que ele sabe fazer. Se tiver que mudar, você não sabe fazer também. Então, olha, vamos colocar um candidato, vamos pegar um favelado, botar ele frente a frente com esse cara para ver como é que ele vai se comportar. Eles não fazem isso, porque eles sabem que eles vão perder o controle. Então, essa questão do controle, eu preciso ter controle da situação. Por isso que você tem um tempo fixo de pergunta, resposta, tudo para não perder o controle.
É, então sai tudo bonitinho, né? Mas funcionou de forma eficiente? Não. Então quem é que fala que esses debates são importantes? É sempre pessoas que acham que é importante. Mas esse público realmente vence a eleição? Não. Não. Quem vence a eleição é aquele cidadão que está lá, vamos dizer assim, quieto no seu canto, né, pescando, etc. Esse cara é que vai votar. Ele vai votar em quem? Ele nunca ouviu falar nada disso aí. Ele vai votar em quem ele acha. Por isso que dá essas surpresas todas, né, que às vezes tem, né, aí em certas eleições. É verdade, é verdade. E sempre a pesquisa fica no olho do furacão. Né? Exato, é. E aí a pesquisa é culpada. Né? Não é? Exato. Como se a pesquisa mandasse na campanha. Exato. Agora, tem um aspecto que eu ainda gostaria de comentar sobre a pesquisa, que é essa questão de, né, da precisão das pesquisas. Porque tem muita gente que não acredita, outros que não acredita. Como tudo na vida, tem as pesquisas sérias e tem as pesquisas fajutas. Né? As pesquisas sérias são aquelas, né, que são feitas por grandes institutos e que, embora tenha, né, até algum favorecimento para esse ou aquele candidato, mas não pode ser tão, né, evidente assim, porque tem outros que comparam. Se um dado da Folha dá um resultado, o Ibope dá outro muito diferente, opa, tem alguma coisa esquisita. Uma coisa aí, por isso que, né, a coisa é sempre mais ou menos combinada para dar um resultado não muito disparo um do outro. Então você tem aí uma situação que são dos institutos sérios que fazem a coisa com bastante precisão para poder não sair, né, assim, não agir em causa própria, contra si próprio. Claro. Tá? Agora, tem um monte de outras empresas que prestam serviços aí para, né, para candidato, etc., mas o objetivo não é levantar a realidade mesmo. O objetivo é levantar um resultado que favoreça aquele candidato, porque ele precisa entregar um relatório para um grupo que vai apoiar. É, porque o candidato, né, para contextualizar um pouco, o candidato ele vai, quero ser candidato a prefeito. Né? Primeiro que o partido tem que aprová-lo. E depois liberar recursos para a campanha, ainda mais agora com o financiamento público de campanha. Né? Ele faz o quê? Contrata uma empresa de fajuta, hein? Fajuta, faz uma pesquisa daquele jeito, inclusive num bairro que ele tem mais poder. Às vezes ele nem sai de casa para fazer aquilo lá. Exatamente. Ele faz no seu computador. É, exatamente. E aí apresenta aquela pesquisa que o cara está em primeiro, está em segundo. Está bem colocado, porque ele vai levar aquele relatório para o partido, né? É, para o partido, para o grupo de amigos que, né, que olha, não, se você estiver lá embaixo, eu não vou te apoiar, pô. Você precisa estar pelo menos aí em terceiro lugar no mapa, né? Porque você tem chance de subir. Você passa, você mostra um relatório que você está lá em décimo lugar, ninguém vai te apoiar. É verdade. Então, tem empresas que fazem esse tipo de produto. Sim. Tá? E isso aí, como tudo na vida, você tem aquele produto mal, um mal profissional, etc, etc, aparecendo muito mais na mídia do que os bons. Uhum, então isso desgasta a imagem das pesquisas, porque se tem pesquisa fajuta, fala, como é que eu vou acreditar em pesquisa? Uma das coisas que as pessoas sempre me falaram, mas como é que pesquisa funciona se eu nunca fui entrevistado? Tá? Eu nunca fui entrevistado, isso é bobagem, o pessoal inventa tudo isso. Não, mas se você tem, por exemplo, São Carlos tem 200 e quase 300 mil habitantes hoje, 200 Sim. e poucos mil habitantes, 260 mil habitantes hoje. Se você fizer uma entrevista com 1000 pessoas, qual a chance de, né, de um cidadão participar? Zé. É quase uma loteria. Uma em 250. Zé. Se eu não estou errado. Exatamente. Então você tem aí, né, por isso que a pessoa nunca foi entrevistada. Porque quando a gente tem muitos amigos, fala, poxa, eu sou uma pessoa muito conhecida. Você sai pela rua, você não conhece ninguém. Porque aqueles amigos seus ficaram despertos, totalmente despertos. Você não vê mais de tanta gente que tem, né? Verdade. Então você tem aí, nós temos explicações, né, que mostram que quando a pesquisa é séria, ela, né, você, se a gente fizer pesquisa continuadamente, você vai aparecer na mostra um dia. É. Entendeu? Sim. Como muita gente, puxa vida, fui entrevistado. Então realmente é verdade. A pessoa... Por quê? Porque, né, fez várias entrevistas, chega um dia que ele cai na mostra, como qualquer loteria, né? Tanto você jogar um dia, você pode ganhar. Eu vou falar uma coisa pro professor de experiência própria. Agora o Ibope não existe mais, a gente pode falar, né? É. Eu lembro de uma pesquisa, de uma campanha eleitoral de 2016, onde o Ibope veio até a minha casa fazer entrevista. Eles não fizeram a entrevista, eles deixaram... Quantas pessoas tem na casa? 4. Eles deixaram um caderno, 4 cadernos assim, para que a gente respondesse e depois eles vinham buscar. Ou seja, isso...
já compromete totalmente o resultado, acredito eu. Estou certo? Depende da pesquisa. Tem pesquisa que você não pode confiar na informação de bate-pronto. Ah, entendi. Entendeu? Ou seja, se eu chego para você e faço uma pergunta que você não tem condições de responder na hora, você não lembra, ou uma coisa muito complicada que você precisa pensar muito, então você não deve entrevistar a pessoa naquele momento. Aí porque... deixa então. Então deixa o questionário. Mas era muita coisa, era quase inviável de ser respondido. É por isso mesmo que deixa um tempo para você ler com calma, responder com calma, porque a precisão da resposta é importante. Entendi. Mas precisa que você busque lá no teu arsenal de conhecimento, né, para você poder... Então é normal isso? Não, é normal, se dependendo da pesquisa. Agora, se for uma pesquisa eleitoral, não, aí bate pronto. A pesquisa eleitoral é isso que eu pensei, né? É, pesquisa eleitoral é bate pronto, você tem que responder porque é o momento, né? Sim, é aquele exatamente. Se você for... Quando você chega na urna, você vai lá e vota, né? Você não vai ficar pensando meia hora antes em quem que eu vou votar, etc. Nada. Você não, né? Você chegou lá, você já tem que botar, né, o teu dedão lá e digitar o teu candidato. Sim. Então, não tem sentido você deixar um questionário sobre o candidato para o cara pensar, ele vai perguntar para o amigo, para o vizinho, o que você acha desse cara aqui? Já contaminou a amostra. Já contaminou. Agora, professor, uma coisa que eu acho fantástica, sempre adorei participar, porque até agora nós estamos falando aqui de pesquisa quantitativa, né? Existem as pesquisas qualitativas. Que é fantástico, né? Explica um pouco pra gente como é que funciona isso aí nesse universo. É. Que também serve para empresas, para produto, para serviço, para avaliação. Né? Os tipos de pesquisa são basicamente dois, né? De grandes volumes. É uma pesquisa quantitativa em que você tem uma quantidade grande de pessoas respondendo poucas questões. Tá. Então, se você tem um tema que você precisa de um volume muito grande de respostas, você parte com uma quantitativa. Como no caso eleitoral, por exemplo, quer saber quem vai ganhar. Exatamente, aí não tem qualitativa, aí é quantitativa. Você precisa de quantidade para essa quantidade representar uma população. Ok, porque é uma amostra confiável. Exatamente, uma amostra confiável com todos os requisitos de qualidade para que você possa realmente confiar naquela amostra. Agora, se você quer ter uma ideia a respeito de um problema qualquer, olha, eu tenho um produto, esse meu produto não está vendendo. Por que será que esse produto não está vendendo? Então, aí não adianta pegar um grande número de pessoas e responder. Então, você pega um grupo menor de pessoas, mas você vai a fundo. Porque aí, porque se você pegar e fazer uma pesquisa quantitativa né, sobre essa questão, a pessoa não vai saber por que o produto... Né? Mas se você pega aí... Né, algumas pessoas colocam numa sala, como são o Fox Group, sala, começa a debater, começa a surgir. Não, mas olha, eu fui usar aquele produto, a tampa saiu na mão, quebrou. Olha, né, não é legal esse produto, puxa, parei de comprar. Então pega ali, por exemplo, 10 pessoas, põe numa sala. Isso. Né? Eles não sabem por que estão ali. Não, mas às vezes até sabem. Sabem que é uma pesquisa, mas não sabem sobre o quê? Às vezes não, mas geralmente até alguma coisa é adiantada. O tema, por exemplo. Mas ele não sabe quem está pagando aquela pesquisa, por exemplo. Não, geralmente não sabe. E nem pode saber. Inclusive, quando a gente faz a avaliação, por exemplo, de candidato, né, de um candidato, a gente até fala, olha, né, não é bom você participar, porque você pode ficar assistindo. Né? Porque você acaba ouvindo umas coisas. Nossa, geralmente o cara não eu aguenta. Eu já vi várias situações. O cara não aguenta. É verdade. Não aguenta. Imagina você, candidato, né? Olhando pelo vidro, ou escutando na TV, etc. E vendo as pessoas descendo falando de você. Falando na lata que pensa, velho. Dói, viu? Dói. Aquele filho da puta fez isso. Nossa, gente. Porque é o seguinte, ninguém em sã consciência, se você, a não ser que seja muito inimigo, né? Mas se você vai conversar na rua, pedir votos, essas coisas, ninguém chega para você. Você é um salafrário. Não faz isso. Agora, mas ali se ninguém sabe? Ali que ninguém sabe, o cara está assistindo, né? É só aquele grupo sendo conduzido por um, né, moderador. O cara fala, mas por que você não gosta de fulano? Não gosta porque ele é um salafrário, porque ele fez isso, porque ele fez aquilo. Rapaz, e aí eu sei, né? Porque na mesa, depois o povo começa a conversar. Aí começa, um falou mal, outro fala mais. Outro fala mal. Sabe, aconteceu comigo. Rapaz, lava a roupa suja. Lava a roupa suja. Então, a pesquisa qual é pra você. Olha, eu já vi candidatos nessa hora, o professor também, quase chorando.
É, porque aí você tem um retrato, né? Você tem uma coisa muito ali, muito forte, né? Professor, chegou uma pergunta pra gente aqui, ó. Essa pesquisa qualitativa, ela pode ser usada para avaliar aplicativos, plataformas, sites, etc? Pode, pode. Nós já fizemos até trabalho para o Banco Central do Brasil, né? Uhum. Fizemos uma avaliação de um vídeo institucional que o Banco Central ia lançar. Só que eles primeiro pediram para a gente fazer uma avaliação. Então foi feita uma avaliação com um focus group em 4 capitais do Brasil, 4 ou 5 capitais do Brasil, com ele que teve lá, né? E alguma, né? Na qual nós fizemos a pesquisa quali para avaliar, né, se o vídeo ia ser bem aceito. Exatamente. E aí, né, quando saiu o resultado, falou, não, o vídeo não estava bom. Ah, olha lá. O vídeo não estava bom. Banco Central do Brasil poderia ter feito um vídeo, poderia ter dado um tiro na água aí. Fizemos uma pesquisa quali para avaliar os devedores, né, aqueles devedores inadimplentes, tem outro nome que já não é aí, já não tem mais o que fazer para pagar, né? Não me lembro o nome dele. Aquele crédito sujo, né, que eles falam, né? Não, é aquele cara que já não tem, né, nem se ele trabalhar a vida inteira não consegue pagar a dívida. Ah, tá, já tá. Inadimplente, faliu total. Tem um nome já para isso aí. Falência total. Fiz uma pesquisa também para avaliar, né, por que esse pessoal chega nesse ponto, né? Também vários capitais do Brasil também fizeram. Então, a gente faz a avaliação via pesquisa quali, né, quali, justamente para testar, né, as características de produto, de aplicativo, etc. Inclusive, eu já participei de um que era a comida. Sim, sim. O produto, lançamento de produto, todo mundo experimentando, falando se era bom, né, cheirando, né, perfume, ou seja, tudo, né, pra, antes de você lançar o produto, você não cair na loucura de lançar um produto que ninguém goste. Sim, né? Tem. Só que tem, a gente sempre tem fica com o pé atrás, por exemplo, com cuidados, né? Porque tem muita coisa dessa que é feita apenas para, vamos dizer assim, para mostrar para uma empresa, né, que o produto é bom, mas na realidade ele não está bom, porque sempre tem uma, né, alguma coisinha por trás. Por isso que a gente tem que contratar empresas sérias, tá? Como é que é isso, né, professor? Porque esse mercado sofre tanto bombardeio, principalmente na questão eleitoral, que acaba transferindo para outras esferas, né? E muitas empresas que não têm compromisso, não têm a seriedade, né? Como é trabalhar no mercado disso? Só uma empresa com 21 anos mesmo, credibilidade para conseguir ficar no mercado, né? Sim, porque quer queira, quer não, né, todo mundo quer ter sucesso nos seus negócios. Claro. E essa área de pesquisa é uma área meio nebulosa, porque você não tem um dono. Se você é economista, você, né, tem seu, vamos dizer assim, seu meio, né? Se você é engenheiro, você, né, tem o seu meio de trabalho que todo mundo conhece, advogado, etc. A pesquisa de mercado não tem um profissional que é formado para ser, né, o profissional de pesquisa de mercado. Tem várias áreas que atuam ali. Então é como se fosse você abrir um negócio, por exemplo, uma padaria, um boteco, qualquer um pode abrir. Ah, entendi. Então, não existe uma exigência, por exemplo, que o cara seja um estatístico. Exatamente, tem um diploma, tem alguma coisa assim, né, para dar a base para aquilo. Claro. Você vê, em pesquisa eleitoral, se você for pesquisa eleitoral para registrar, você precisa ter um estatístico registrado, né, que assina. Que assina aquela pesquisa. Senão a pesquisa não pode ser publicada. Que bom, se não, imagina só. Você imagina que mesmo assim ainda tem uns estatísticos que assinam assim, sem ver o trabalho. Porque eles são contratados, você, é que nem os farmacêuticos antigamente, só para assinar. Só para assinar, não quer dizer nem precisa ir lá, só assina. Então tem estatístico fazendo isso ainda hoje, né? Só assinando. Ele nem sabe qual é o resultado, como é que é feito, nada. Ele só assina e recebe para isso. Então tem. Mas realmente é um meio que, por causa desse contingente de pessoas que não domina os rudimentos, né, de um trabalho sério, de um trabalho bem feito. Eles até querem, às vezes não fazem porque não sabem, né? Mas devido à falta de conhecimento mais específico, né, você tem aí, assim, um monte de trabalho mal feito, né, trabalho que é feito sem o devido cuidado, sem ter conhecimento, né, porque o cara pensa que se eu tenho um programa, um software, né, um software, e tenho um computador, eu faço o que eu quiser, né? E esse é o grande perigo. Eu já debati essa questão, por exemplo. O estatístico precisa de um pacote estatístico para fazer as análises estatísticas.
Hoje, quase todo mundo tem acesso a um pacote estatístico. Não conhecimento estatístico, mas pelo fato de você ter um pacote estatístico, você bota os dados lá, o pacote dá o resultado. Ah, está aqui, já pronto, né? Você não entende o que você está fazendo, nem né? Se podia fazer aquele tipo de análise ou não. Inclusive, isso vai prejudicar a leitura desses resultados, né? Certamente, vai dar um resultado que ele não sabe por que que deu aquilo, se pode ou se não pode. Eu sempre falo, e às vezes eu falo para o Coelho, quando a gente trabalha junto, a pesquisa, para mim, não é o resultado final. Eu gosto de olhar o meio. Uhum. Porque você tira tanta coisa dali. Tem. Muita coisa. Tem. Não é? Ou seja, o resultado final é apenas uma consequência de um trabalho imenso que é feito. Se você soube planejar adequadamente, se você entende o que você está fazendo, se você soube fazer, formular as questões, né? Se você ao formular o questionário, você realmente está atendendo a necessidade ou não, tudo isso faz parte do começo da pesquisa, do planejamento. Depois você vai para o campo. O campo tem outra história. Se você não souber, não tiver entrevistador devidamente treinados, né? Vamos dizer assim, com muita propriedade para que o cara saiba o que está fazendo, né? Você vai ter resultado que você não confia. É porque tem muito entrevistador, quando a empresa é muito grande, ele não consegue controlar todo mundo. Então o que o cara faz? Senta numa escada qualquer e preenche o questionário. Ele pronto. Ah, verdade. Por quê? Porque ele já visitou algumas casas, ele já pegou mais ou menos o jeito da resposta. Então, falar, pessoa com casa desse tipo aqui já vai responder mais ou menos desse jeito. Ele pega e mete o chamegão dele lá, ele preenche o questionário. E às vezes ele ganha por pesquisa? Não, ele ganha por questionário. Por então questionário. Você tem um monte de problemas que acontecem, né, durante o desenvolver da pesquisa, razão pela qual, né? Por isso que tem que estar presente no campo, sim, junto com os entrevistadores, para não acontecer esse problema, né? Tem que acompanhar a empresa séria. Sim. É a que acompanha o processo até o final. Sim, porque a gente. Eu tenho o nome a zelar, né? Eu não posso dar esse nome aí pela sarjeta. Então, eu sempre cobrei do Coelho, ele sempre foi, né? Do meu aluno, ele entende muito bem disso aí. Os cuidados metodológicos que a gente toma, porque se tem alguma coisa que defende a gente, para qualquer resultado fora, é a metodologia, né? Que você realmente aplicou. Não é o faz de conta, o que, não, né, a conversa fiada, não. O cara quando vê, mas eu acho que eu fiz assim, eu acho que eu fiz. Gente, esse cara está inventando moda. Né? Então você tem uma metodologia que você aplica do começo, meio ao fim. Uma metodologia testada, aprovada, científica. Que você sabe que funciona, né? Porque é claro que pode ter percalço, porque nenhuma pesquisa por amostragem, né, ela é 100% precisa. Por isso que tem margem de erro. Você perguntou margem de erro? Porque é o seguinte, se eu tenho uma população com 100 mil, né, eleitores, por exemplo, aqui em São Carlos tem 200 mil eleitores, quase 200 mil eleitores. Se eu vou pegar uma amostra de 1.000 eleitores, como é que 1.000 pode representar 200 mil eleitores? Como? Tem que ter uma metodologia. Exatamente. Se você não tiver uma metodologia para garantir que, de fato, esses 1.000 represente esses 200 mil, né, você está correndo sério risco de fazer uma bobagem. Então nós precisamos ter essa metodologia, e é isso que a gente domina. Então por isso que a gente não brinca no nosso serviço, a gente segue a risca, não importa o que seja. Está chovendo, passa sol, a gente vai seguir a metodologia, porque é ela que vai nos defender. E isso é que faz com que a gente tenha consciência tranquila. É verdade. Porque quando você vai discutir com quem encomendou a pesquisa, eu não concordo com o resultado da pesquisa. Falei, meu filho, você pode discordar do jeito que você quiser, fuma o resultado a gente garante. Até porque a pessoa, por exemplo, eu vejo muito isso em candidatos, ou até em empresários, ele vive numa bolha, né? Tem. Né? E ele não sabe como é que pensa o cara de baixa renda, ou mais rico, ou de outra escolaridade, né? Ou de outro bairro. Uhum. E aí ele chega o resultado para ele e se surpreende. Sim, mesmo. Claro. Na maioria das vezes. Sim, na maioria das vezes. Surpreende porque se você vive cercado de pessoas que, né, falam bem de você, etc. Vou votar em você, etc. Né? Quase todo candidato é assim, onde ele circula, todo mundo fala, pode deixar, meu voto é seu, né? Mas de fato, isso se o candidato, se cada um que falasse que ia votar, ele votasse tá bem, todo mundo se elegia. Pai, eu tive uma discussão com o Rubinho, uma vez, sobre isso aí, porque
me lembro como é que foi o tema lá, mas teve uma discussão porque ele não estava bem nas pesquisas, né? E me reclamaram comigo, etc. Para a gente, né? Tem que precisa falar com o marqueteiro. Foi alguém do grupo dele que veio falar, mas pera lá, né? Não, você está errado na sua pesquisa. Ele falou, olha, a gente faz o que tem que fazer. Doa quem doeu. Eu tava, nossa, esse aqui, nós não abrimos mão desse resultado. Portanto, se você tem aí, a nossa pesquisa está dizendo que você tem 7, 8% de intenção de votos, a gente assina embaixo desse número aí. Tá ligado? Não, eu tenho pesquisa mostrando que eu estou com 20%. Eu falei, bom, aí se eu tenho alguém que encontrou, problema, bom para você. Falei, nós vamos assinar embaixo do nosso trabalho. E depois deu o que deu, né? Deu um mal quebra-pau, né, naquela eleição toda. E aí que ele viu que, eu falei, gente, né? Se você faz um trabalho sério, você tem a garantia do método que... Né? Porque é o seguinte, as pessoas não pensam, param para pensar, assim, um médico, né, tem uma intercorrência, né, ele perde o paciente. A família entra com um processo contra, né, por imperícia médica, por um erro médico, etc. Quem é que defende o médico? Só tem uma coisa, é a metodologia. O processo todo. Mais nada defende ele. Se ele cumpriu todo o processo, ele é inocentado. Ele vai ser absolvido. Se ele não fez isso, se ele resolveu inventar alguma coisa dele, ele vai ser processado. A única coisa que defende é uma coisa comprovada, né, que ele aprendeu durante a sua vida na universidade, na academia. Porque mais nada vai defendê-lo. E a gente sabe disso. E, portanto, a gente... Né, vou contar rapidamente para vocês o caso de uma... Quando entrou o video poker no Brasil... Lembro. Olha, até então, todos os vídeos que a gente tinha aqui dos computadores eram de fósforo verde. Quando chegou esse vídeo pouco, era lindo, era aquela máquina, né? aquele monitor, mas lindo, sabe? As cartas ficavam uma maravilha, ficava como hoje a televisão. Então causou um furor, aí a Polícia Federal prendeu, né? Prendeu e levou para a USP para fazer o teste para saber se aquelas máquinas eram honestas ou não. Ah, se o vídeo pouco funcionava ou não? Não, se era honesta. Se era honesta, se ela dava o resultado certo. Exatamente, se ela cumpriu o que prometia, porque estava toda a instrução lá, né? Tanto chance de ganhar. E eu fui o cobaia, eu também fiquei lá jogando poker, vídeo poker, né? Pegaram um grupo de estudantes da USP, nós fomos o cobaia para testar aquilo. E chegando no final, os professores, né, que estavam comandando aquele projeto, para a Polícia Federal, fizeram um relatório, né, dizendo que a máquina não atendia. Não, né, funcionava. Que não atendia aquilo que ela dizia no seu manual. Esse relatório foi entregue para a Polícia Federal e, com base nisso aí, o Ministério Público proibiu as máquinas. Né? Proibiu a entrada do vídeo poker no Brasil. Bom, e passou-se um tempo. Quem me contou isso depois foi um professor, que era professor da época, que foi meu amigo aqui na Federal depois, foi um colega meu aqui na Federal. Uhum. Que estava comentando que ele foi chamado, né? Porque a empresa que produziu o vídeo poker contratou uma equipe de advogados internacional e montou um processo contra o governo brasileiro. E aí, né, chamaram os professores que fizeram para dar o depoimento lá, como é que tinha sido feita a pesquisa, etc, etc. Esse meu amigo disse o seguinte, Jorge, olha, gente, nós somos PhDs, pô, né? Fomos lá para falar, mas isso aqui, eu fiz um relatório, estamos cobertos de razão. Ele falou, Jorge, a gente entrou lá e nós saímos, né, abaixo da sola de sapato. Porque aqueles advogados, né, estudaram o relatório inteirinho, produzido pelos professores da USP, questionando ponto por ponto. E tem um monte de pontos lá que não tinha uma defensiva teórica para aquilo lá. Ele falou, nós aprendemos estatística com os advogados. Olha só, eles acharam os buraquinhos ali. Buraquinho. Aqui, vocês não podiam ter feito isso. Não, mas a gente sempre faz isso. Não, isso sempre faz, isso aí não é justificativo. Né? Olha só. Exatamente. Aquilo para mim foi uma tremenda lição. Porque eu já participei de auditoria, né, pra, né, de sindicância, não, de peritagem. Eu já fiz peritagem para... Né, eu tomo cuidado devido, porque quando entra no jurídico, no meio,
Eles procuram pelo em ovo para saber se de fato você fez ou não fez aquilo. Por isso, o cuidado que a gente toma, está lastreado numa série de conhecimento que a gente foi adquirindo no tempo, razão pela qual, quando a gente entrega um produto, a gente tem que estar relativamente tranquilo que aquele produto realmente foi bem feito. É verdade. Tá? Professor, nós estamos aqui nos últimos 2 minutos da entrega. Olha, já passou uma hora, como passa, né? Gostoso. Eu queria que esse momento, professor, com toda a sua experiência de acadêmico, de empresário, também empreendedor, deixasse aí uma mensagem para os nossos empreendedores e um conselho aí de estímulo. Se eu puder, vamos dizer assim, dizer alguma coisa para eles, eu tenho que dizer o seguinte, ó, não desista dos seus sonhos. Ou seja, as dificuldades, todo mundo que tem sonho, ele, às vezes, enfrenta dificuldade e, por essa dificuldade, ele acha que o sonho não é real, que o sonho não é viável, que ele não vai conseguir, que ele não tem competência, não tem capacidade. Então, você tem que acreditar em você. Você tem que acreditar que você é capaz de chegar lá. Você pode não chegar, às vezes, no momento que você quer, no tempo que você até programou para isso. Mas se você insistir, se você for persistente, se você for capaz, e não ser cabeça dura, você tem que ter a mente aberta, você tem que ter a mente aberta para enxergar os sinais que o mundo te dá, você vai selecionando, devagarzinho, se você for insistente, persistente, você vai começar a ligar um ponto com o outro e depois de um tempo parece que a solução é mágica. Tá, isso acontece, aconteceu comigo, aconteceu com um monte de gente que eu conheço. Então, se eu tenho uma mensagem para dar para esses empreendedores, é essa aí. Acredite no seu sonho e lute por ele, porque ninguém vai lutar por ele. Não é o pai, a mãe que vai lutar por ele, é você. Só depende de você. Exatamente, só depende de você. E como é uma coisa para ser construída, você que sabe do instrumento que você tem e do que você precisa para chegar lá. Mas você que tem que vestir a camisa, acreditar que você realmente tem um sonho bom, você tem uma coisa boa para fazer e, portanto, você vai conseguir se você acreditar e agir com persistência. Tá? É verdade. Então, maravilha! Mais um Mova-se Empreendedor, hoje mais um especial com PhD em Estatística, o professor Jorge Luiz, sócio-diretor da Estadsol Soluções Estatísticas, dando uma aula para a gente hoje sobre pesquisa de mercado, pesquisa eleitoral e todas essas questões que estão... Eu preciso acrescentar uma coisa. Claro. Por que eu estou falando isso? Porque eu sou um exemplo. Eu comecei na roça, trabalhando na roça, capinando café, cortando cana. Eu tive uma vida, até entrar na universidade, foi um sufoco danado, consegui fazer a universidade, terminei a universidade. Quando eu estava terminando, 10 anos antes de terminar, eu já estava programando a minha aposentadoria, o que, que eu ia fazer. E tão logo eu terminei a universidade, eu já fui, já fui indicado, já fui ser consultor de empresa, cheguei a, fui consultor da PwC, da Price, hoje eu desenvolvo trabalho para grandes empresas. Tá? Então, eu estou aí e nem dou conta de tanta gente que me procura. Hoje, por exemplo, recebi um telefone da Folha de São Paulo, querendo que eu faça uma avaliação. Vocês vão ver daqui uns dias sair da Folha de São Paulo. Novidades. Ou seja, são coisas que, porque eu sou assim, eu acredito. Né? E o professor saiu de lá, capinando café. Exatamente. Começou lá mais puro, Exatamente. Capinando dos 10 aos 17 anos, eu trabalhei direto na roça mesmo. Tocando 9 minutos. Buscou o sonho e a oportunidade. Exatamente. Mas não dizer, chega um tempo que você é meio atabalhoado, sem saber para onde você vai, mas eu sempre acreditei que eu era capaz de fazer alguma coisa. A minha persistência, a minha teimosia, não é a minha inteligência, não, porque eu não sou muito inteligente ninguém. Mas a minha persistência e teimosia fez com que eu chegasse até onde eu chego hoje. Eu sou um cara realizado, não digo financeiramente, porque aí, mas do ponto de vista profissional, eu cheguei do topo. E pessoal, E pessoal, porque profissional e pessoal. Dizem que quem gosta do que faz não trabalha nem um dia. Exatamente, né? Eu o tempo todo fazendo coisa que eu gosto. Qualquer coisa melhor. Isso aí, professor. Muito boa noite. Boa noite, pessoal. Muito obrigado, professor, pela presença. Fantástica. E até a próxima quarta-feira com o nosso Mova-se Empreendedor. Nos siga nas redes sociais, Twitter, Facebook, YouTube, TikTok e mais algumas que estão chegando aí, tá bom? Muito obrigado e até a próxima quarta-feira. Obrigado, professor.